Olá, o meu nome é Tatiana Santos, tenho 17 anos e sou natural de Coimbra. Sou aluna da Escola de Hotelaria e Turismo de Coimbra, estou a tirar o curso de Técnicas de Cozinha e Pastelaria, terceiro ano. Hoje estou aqui para vos apresentar a receita do Bolo do Bispo. Para esta receita vamos precisar dos seguintes ingredientes: 60 cl de água, 460 g de açúcar, 115 gramas de miolo de amêndoa, 2 ovos e 8 gemas, 17 gramas de farinha, raspa de 3 limões, 35 gramas de manteiga e 10 gramas de canela. Juntamos o açúcar com a água e vamos fazer uma calda a 117 graus. Então, já temos a nossa calda de açúcar feita. Vamos acrescentar o miolo de amêndoa e a farinha e vamos deixar que a farinha coza. Já temos a nossa farinha e o nosso miolo de amêndoa cozidos e agora vamos deixar arrefecer. Entretanto, esqueci-me de referir que a manteiga coloca-se quando colocamos a farinha e o miolo de amêndoa. Agora, já que temos o nosso preparado anterior, vamos-lhe juntar os ovos, a raspa de limão e a canela. E vamos misturar tudo muito bem. Já tenho a massa feita, agora vou untar uma forma com vaqueiro e farinha. Na forma, vamos levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Já tiramos do forno, aqui está o resultado. Espero que gostem!